Então, hoje nós estamos nas nossas ações do Outubro Rosa, né? A culminância dessa campanha, que é uma campanha que acontece não só no município de Acarape, não só no Ceará, não só no Brasil, mas é uma campanha internacional de sensibilização da população para o câncer de mama, para a prevenção, a detecção precoce do câncer de mama. A Secretaria Municipal de Saúde de Acarape não poderia ficar de fora dessa campanha. Então, durante todo o mês de outubro, foram realizadas diversas atividades e ontem e hoje, nós estamos fazendo a nossa culminância, desenvolvendo diversas atividades em relação ao Outubro Rosa. Dentre as atividades que nós estamos desenvolvendo, estamos realizando os testes rápidos de sífilis, HIV, hepatite B e C. Estamos desenvolvendo também diversas atividades educativas, explicando para as mulheres como é que acontece o autoexame das mamas, os cuidados da alimentação. Estamos realizando também com aquela população de mulheres que tem a idade entre 50 e 69 anos, a mamografia, que é o exame mais sensível para a detecção precoce do câncer de mama. O câncer de mama, ele é o tipo de câncer que mais mata as mulheres. Ele perde apenas para o câncer de pele não melanoma. Então, a incidência desse câncer é de cerca de 28% na população feminina e é o tipo de câncer que mais mata. Então, daí a importância de se trabalhar essa temática, de se trabalhar a detecção precoce para que os casos venham diminuir, para que as mulheres que caso venham ter esse tipo de câncer, elas não sofram com as consequências, saibam como cuidar, saibam como lidar, né, com essa problemática. Mas o mais importante é detectar precocemente, prevenir. Me chamo Francisca da Silva Bernardo, conhecida carinhosamente como Dona Francinha dos Espaços. Eu sou moradora do Carratolado, na localidade, né, que é do município de Acarape. Então a gente está aqui hoje aqui na pracinha de Acarape para fazer a mamografia. E assim a gente desde já está agradecendo assim, o doutor Frank, nosso prefeito, por ter dado este passo e trazer esse caminhão para cá com profissionais para fazer a mamografia da senhora a partir de 50 anos, fazer sua mamografia, que é muito importante fazer esse exame para detectar algum problema nas mamas. Também tem o teste rápido de exame de sangue, eu já fiz, agora estou indo para fazer o exame da mamografia. E todas as senhoras que estão chegando aqui na praça estão sendo muito bem atendidas. Os profissionais que estão aqui nos atendendo de ótima qualidade, pessoas assim, educadas, tratando a gente com o maior carinho. E a gente só tem a agradecer ao nosso prefeito, que ele continue sempre assim, atento pela saúde da sua população.
população, porque a população, a gente necessita desse exame, que às vezes é muito difícil, nós não temos condição de estar pagando, e ele trouxe para cá para nós fazer gratuitamente. Nós só temos a agradecer. Muito obrigada, doutor Franco, por mais essa oportunidade. Que Deus lhe abençoe, continue fazendo esse trabalho, olhando para a população, porque a população precisa desse tipo de trabalho. Que não é fácil. Hoje, no mundo que nós estamos, a saúde tem que estar bem feita, e a gente encontrar um negócio desse, para vir de graça para a população carente, a gente só tem que agradecer primeiramente a Deus e ao nosso prefeito. Muito obrigada. Bom dia a todos. Moro em Macarato, estou aqui fazendo o exame da mamografia. Quero agradecer ao prefeito e o mestre da Mulher Unidade.